Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops step dancing on the roof. It's like they're calling out. Don't lose your youth, 'cause I can stay inside and tap away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I can stay inside and tap away inside. Oh, take today for dancing in the rain. A little child, I naturally would see magic in the world around me. Bom dia, gente! Começando mais um vlog, dessa vez do banheiro. Acordei, hoje eu lavei o cabelo, aí mostrei pra vocês um pouquinho da hidratação. Eu usei esse shampoo aqui da Clorane, que é um shampoo detox, porque eu tava sentindo que minha raiz tava um pouco pesada, sabe? Então, pra dar uma boa limpada na raiz. E, gente, esse daqui, ele é de menta. Quando eu passei, o cabelo ardia, tipo, não ardia, mas dava aquela refrescância. Eu acho que tá chupando uma bala de menta, foi interessante. Vamos ver o resultado. E daí eu usei essa hidratação aqui da Kerastase, que eu amo. Essa daqui é a Resistência. Essa daqui é uma daquelas que não precisa de condicionador depois, sabe? É uma máscara revitalizante. Então eu vou deixar ela uns minutinhos aqui no cabelo e vou tirar. Tô de moletom porque como eu vou escovar o cabelo, aí depois que eu escovar eu vejo o que que eu vou vestir. Hoje, um dia de muitas coisas. Vou levar vocês pra sala pra gente conversar. Gente, um dia 100% nublado. Vai começar a chover, eu acho. Tava com previsão de neve amanhã e depois de amanhã. Mas eu acho que não vai nevar, não. Porque acho que as chances são muito baixas de nevar. Na verdade, a previsão de neve já até saiu daqui. Amanhã vai ser mais frio do que hoje. Mas hoje... Não, hoje vai ser mais frio que amanhã. Hoje a máxima é 10 graus. Agora tá 4. Mas, então, hoje eu vou sair porque eu e Hector vamos almoçar fora. Vou buscar benzinho pra gente comer. Porque... a gente tem duas amigas grávidas no Brasil. E a gente vai pro Brasil sexta-feira. E daí a gente quer comprar um presente pra levar. Então, pra eu não escolher sozinha, a gente vai sair pra almoçar. E aí, no meio do caminho, a gente vai escolher o presente da amiga. E aí eu volto pra casa. Eu quero ver se eu consigo gravar um vídeo hoje. Não tenho certeza se eu vou conseguir. Mas eu tô fazendo estoque de vlog de qualquer maneira. Então vai ter vários vlogs. E... mas alguma coisa que eu ia falar, esqueci. Enfim, é isso. Ontem eu comprei o S23 Ultra da Samsung. Eu comprei entre muitas aspas, né? Eu fiz a compra, mas quem comprou realmente foi a Samsung. E eles me deram o smartphone. E aí eu tava bem desesperada, porque o lançamento dele é no dia 18. Então eu tava pensando, ok, vai chegar no dia 18, que é o dia que eu volto do Brasil. No máximo, se eles não conseguirem entregar porque a gente não chegou ainda, eles vão lá no dia 19 e entregam. Só que quando eu comprei no site, tava falando que ia enviar no dia 13. Eu falei... PQP, ou seja, vai chegar antes. E eu viajo no dia 10. E aí eu tava bem desesperada, já tava, tipo, tentando acionar meus vizinhos aqui, falar com a porteira e tal. Aí hoje eu recebi um e-mail, agora de manhã, falando que vai chegar amanhã, que ele saiu pra entrega hoje, que na verdade o pedido foi despachado hoje, e amanhã ele chega. Eu fiquei, como é que é? Então eu vou pro Brasil já com ele, e o que vai ser muito bom, porque... eu tenho umas contas de banco no Brasil, de banco físico, que eu não consigo ativar o internet banking se eu estiver fora do Brasil, sabe? E eu já tava tentando falar também com minha gerente, mó rolê. E aí agora eu vou estar com o smartphone no Brasil, então eu vou conseguir ativar o internet banking lá. Ai, nunca fui triste. Então, chega amanhã. E é isso, agora eu vou esperar um pouquinho aqui com a minha hidratação no cabelo. A raiz tá altíssima. Vou também resolver isso no Brasil. E depois vou lavar, secar. Todo aquele trampo. Another party, another Friday night, another talk that might turn into a fight. Too many faces you only see online, too many cases of faking by design. Wake up every morning just to go right back to sleep. Text everyone you already.
a world 20, a one and a feeling old. Hey! Being young and engaged in the modern age, only seen on the screen in the next on stage. Reaching high, wondering why no one knows the pain. Got the world at our feet, but we're all just kids. Another movie, another neon light, another way to forget the life outside. Too many places you only see online. Love yourself, you can't be beat. The honesty is scary, so you're gonna hit the lead. Wake up every morning just to go right back to sleep. It's everyone you already know you'll never meet. Dance alone around your room and get down to the beat. Wanna change the world, 20, a one and a feeling old. Hey! Being young and engaged in the modern age, only seen on the screen in the next stage. Terminei o cabelo, fiz alguns cachinhos, uma chapinha e, enfim, é isso. A raiz dele tá alta, mas é a vida, né? Agora eu tenho que escolher uma roupa pra vestir. Não sei o que que eu quero, gente. Tá relativamente frio. Nossa, eu preciso arrumar. Olha pra isso aqui. É assim sempre. Tchururu. Não sei se eu vou de vestido. De vestido eu não quero. Mas também calça. Eu só vivo de calça, né? Ô, meu pai. Tem um dia de paz. Não sei o que é que eu visto. Aí você fica olhando todas as roupas e pensando. Não tenho o que vestir. Acho que eu vou vestir esta. Será? Eu visto essa? Não, porque a gola é muito alta, o cabelo tá solto. Eu amo que eu falei que eu não ia vestir a blusa ou o suéter vermelho por causa da gola alta. Aí eu fui lá escolher um vestido de gola alta. Parabéns, nota dó. Mas, enfim, vou usar uma bota que vem mais ou menos até aqui, é mais marronzinha. Aí escolhi esse cinto, que é, né, um onça fake. E é isto. Eu gosto desse vestido, eu acho que é bonitinho. Eu amo que um solzão lá fica parecendo que tá mó calor, mas tá mó frio. Aí eu tô com uma blusa térmica e aqui a meia, por debaixo, tem uma meia ultra térmica, que é bege. E aí fica parecendo que é a minha perna, mas na real é uma outra meia que tá aqui debaixo. Olha, tá. Ok, estou pronta. Fiz uma maquiagem básica. É, agora são 1h08. Eu gosto de ficar pronta antes da hora de sair, tipo, provavelmente eu tenho que encontrar o Hector umas 12h20, 12h30. Mandei mensagem pra ele agora perguntando que horas ele vai sair pro almoço. E daí, se eu me arrumo toda e fico pronta, eu já sei que o tempo que eu tenho pra sair de casa é o tempo que eu tenho pra chegar lá. Então, são 20 minutos daqui até lá. Se a gente fosse encontrar às 2h20, eu tenho que sair daqui às 2h. Se a gente fosse encontrar às 2h30, eu tenho que sair daqui às 2h10. E aí, isso me ajuda muito. Se eu não me arrumo antes, sabe? E eu sei que eu tenho o tempo de me arrumar, eu acabo perdendo tempo. Porque eu superestimo o tempo que eu vou me arrumar. Então, ou eu acabo me arrumando muito rápido, ou eu acabo correndo pra fazer as coisas toda atropelada, sabe? E enquanto eu tô trabalhando, eu tô pensando, nossa, eu tenho que parar daqui a pouco para me arrumar. E agora não. Eu sei que eu tenho que parar só na hora que eu for sair. Então, dá tempo pra minha cabeça relaxar e pra eu conseguir fazer as coisas que eu quero fazer. Então, eu vou agora enviar uns e-mails que eu quero enviar. E eu quero já ver se eu passo os arquivos dos vlogs que eu gravei com este cartão, porque tem muito vlog nesse cartão. Então eu quero ver se eu já organizo os arquivos de edição nas pastinhas também. Spring is the season that wakes me alive, and fall is the season to contemplate life. Oh, yeah.
is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear? Oh, back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees, 'cause it still feels like summer. Pronta, acabei colocando uma bota preta porque eu achei que a bota marrom ficou, não deu uma continuidade, sabe? Tipo, ficou isso aqui branco, aí aqui escuro, aí aqui marrom, aí ficou esquisito. Aí eu botei essa bota preta, que é mais fácil botar de trocar de bota do que trocar de meia. Se eu colocasse a meia cor da pele, ia ficar melhor, mas muito trampo. Aí eu troquei de bota mesmo. E esse casacão tá frio. Comprei essas luvas recentemente, elas são tátil, né? Então dá pra usar, mexer no celular com elas, 10 de 10, vou usar. E falta escolher a bolsa, não sei se eu vou com essa daqui de todo dia nos dai hoje, ou se eu vou com essa que é maiorzinha. Acho que eu vou com essa, porque essa daqui, isso é da Arezzo, gente. Dá pra eu enfiar a luva, dá pra eu enfiar a câmera, e como eu vou almoçar, eu vou levar a negócio do aparelho pra guardar o aparelho, né? Então dá pra enfiar tudo aqui e fica mais confortável. É isso, bora que o Benzinho já falou que ele podia sair às 2, então eu vou chegar lá 2h20. E é isso, estou belíssima. O marido lembrando que eu largo meu cartão por qualquer canto da casa, depois eu perco meu cartão e fico, onde é que está meu cartão? É assim. Enfim, encontrei ele. Diga oi, Benzinho. Oi. Vamos lá comprar o que a gente quer comprar e depois a gente vai almoçar. Então, é este o rolê de hoje, jovens. Gente, é uma perdição. Eu tô aqui namorando um monte de coisinha. Pera aí, tá? Olha pra isso aqui. Que coisa fofa. É muito... Cabe uma pessoa dentro disso aqui. Vocês estão entendendo? Gente, o negócio é o tamanho da minha mão. Isso aqui vai caber uma pessoa. É. Sem condição. Sem nenhuma condição. Gente, sem condição. Faz isso aqui. E o leão. Só que eu acho que aqui é quente demais. Quente demais? É. Não usa esse tipo de coisa na Bahia, não. Não, na Bahia acho que é quente. É. No Espírito Santo eu já não sei. Mas é melhor pegar alguma peça que seja fresquinha. Tem muita opção. Opa, esse aqui. A calça da criança. Eu não tenho condição. O shortinho. Nenhuma condição. É muito fofo. Comprinhas feitas. E aí, jovem? Gostou dos presentes que compramos? Bonitinho. Agora vamos almoçar. Vai ser no tagliatelle? Vai, no italiano. No italiano. Bem garotos. Né, Benzinho? Uhum. É isto. Viemos no tagliatelle, que é um restaurante super... Tem todo canto, toda esquina é uma franquia de italiana aqui na Espanha. Gente, eu amo que eles sempre trazem esse potão de azeitona pra felicidade da pessoa que tá com fome, entendeu? É uma delícia. Não é um prato, né? É uma tigela. Porque, ó, minha mão perto do prato. Esse para quantas pessoas? Minha mão perto da roupa da criança, minha mão perto do prato. E aqui está o Benzinho. Gente, é apenas gente conta de luta. Nem eu. Mas vamos de oração. É cozinha de carbonato com creme de leite. Que rende mais e gasta menos.
You are like a garden. Who you are is what you grow. Started with a seed, then carefully nurture it year after year. Watch it slowly changing with the seasons. Braving through the drought and cold. It all happens with the reason. 'Cause one day your buds turn to blossoms and they all say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent. Oh, brown, can't stop her now. Planted her roots deep in the ground. Like magnolias in the spring, I open up my petals to the sky. Soaking in the watercolors I lose. And even if it takes some time, well, flowers never rush to grow divine. Patiently in watercolors they bloom, bloom. Every other garden you come across along the way will look a little different. Remember that every flower grows in her own way. And just because a snowdrop blossoms in the winter, it doesn't mean an orchid won't rise from the ground. And then everybody will say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent. Oh, brown, can't stop her now. Planted her roots deep in the ground. Like magnolias in the spring, I open up my petals to the sky. Soaking in the watercolors I lose. And even if it takes some time, well, flowers never rush to grow divine. Patiently in watercolors that do céu. Que frio! Ai, exausta. Exausta porque eu sou exausta, né, gente? Uma academia faria bem pra gata. Só quando eu voltar do Brasil, eu me matriculo. Aí quando eu voltar do Brasil, eu acho que tá desculpa. Podem relaxar. Eu vou achando desculpa até a próxima desculpa ser, putz, em 2024 eu vou, entendeu? E assim a gente vai indo. Daqui a pouco a gente morre de sedentarismo. Bom, cheguei em casa. Ai, vou fazer um coffee. Descafeinado, porque se eu tomar café com cafeína agora, eu vou morrer, não vou dormir. E vou editar vídeo, vou editar vloguinho. Mommy don't tell that it's getting hot at the body shop, doing something unholy. Enfim, ó, do nada, gata, né? Vou editar vloguinho. Quero ver se eu edito uns dois, porque daí eu já deixo engatilhado. Aí eu quero subir também um arquivo pro eu editar. E vai ser isto nesta tarde. Bora ver. Shop was just on the block, so we met up for a cup.
the one for a walk. But you were on your phone the whole time. What was up with that? 'Cause if you wanted me, talk to me. Don't be hiding behind your screen. I got too much stuff to do for you to be so rude. Said you like real conversation, but you don't know how to make them. Nuh-uh. From my point of view, I don't see how this is fun for you. Esse experimento, ele mal começou e ele já faliu, tá? Eu informo isso aqui pra vocês. Passei os arquivos pra editar meu vlog, que eu gravei ontem. Ontem eu fiz 4 horas de live na Twitch. Ontem eu fiz reunião, 1 hora de reunião. Eu não fiz o almoço, é Hector quem fez o almoço. Eu acordei atrasada, tá? Com tudo isso em consideração, eu pensei, vou gravar o vlog do dia. Não tem leitura no vlog. Ele vai dar 40 minutinhos de bruto, 20 minutinhos de vlog. Top! Eu tenho aqui um arquivo de 1 hora e 34 minutos de bruto. Explica pra mim. Explica pra mim. 1 hora e 34 minutos de bruto. Terminei a edição, são 7h38 e agora eu vou fazer a capa do vídeo. O vídeo já subiu, tá na parte de verificação aqui, processando, na verdade. E aí eu quero fazer uma capa. Uma das coisas do YouTube, assim, é que sempre fica... Eu não sei como é que eu faço isso, mas eu perco o mouse e depois... Tá. Sempre fica uma... Você tem que ficar trocando capa, fazendo as coisas diferentes, sabe? Ai, gente, é um surto. Porque você já faz uma capa pensando, ok, como é que vai ser a próximo estilo de capa que eu vou fazer. E daí eu quero testar um estilo novo que não fuja muito do que eu já faço em capa, sabe? Mas... que tem um ar diferente. Eu normalmente faço as capas no Canva, que já tenho elas todas pré-prontas ali, sabe? Mas aí esse estilo novo eu vou fazer no Photoshop. Não sei se vai dar certo, entendeu? Sou eu tentando coisas para os meus vídeos serem vistos, gente. É isso o tempo inteiro. O tempo inteiro a gente tá aqui tentando fazer o vídeo ser visto. Então, vou usar o Photoshop para ver se eu vou conseguir fazer o que eu quero fazer. Fiz uma capa aqui, não é exatamente como eu quero, porque tem umas coisas do Photoshop que eu ainda não sei fazer, mas ficou boa. Aí passei ela aqui no Lightroom, pra ficar um pouco com a mesma cor, e já subi aqui o arquivo, vou liberar antecipadamente para os meus membros, e mais tarde
sai pra geral, mas veio aí. Nossa, gente, eu tô me sentindo destruída, sabe? Minhas costas estão doendo, meu cérebro está exausto. Ai, não sei, não sei. Hoje eu não fiz tanta coisa, ontem eu fiz mais coisa. Mas hoje eu tô me sentindo, assim, castigada. Eu acho também que tem a ver com o meu ciclo hormonal, sabe? Ai, eu tô numa fase que do ciclo que tá trabalhando mais, começo da ovulação, e aí eu fico mais cansada normalmente nesse período. É quando eu tô no ápice da ovulação, eu fico energética. Depois eu fico cansada também, sabe? Então, é isso. Eu vou tomar um banho bem quentinho. E aí depois do banho eu vou decidir o que é que eu vou fazer da minha vida. Tem uma louça ali que tem que botar na lava-louça. As roupas de ontem que eu não dobrei até hoje. Nem a cama eu arrumei. Mas, não sei, assim vai ficar em segundo plano realmente, porque eu tô cansada. Às vezes eu fico falando, cara, eu tô tão exausta. Como é que eu teria um filho? De onde é que... Mães, me contem. De onde é que vocês tiram forças pra lidar com a criança? Porque eu sou só eu e meu marido em casa. Eu passei o dia inteiro sozinha. Nem almoço eu fiz, que eu almocei fora. Aí, como é que eu vou ter energia pra cuidar da criança? Às vezes eu fico me questionando isso. Se eu tô acabada assim, só eu, imagina com a little kid. Fica o questionamento. Mas vou tomar um banho. Tô pensando em começar. Este bebê é o Kennedy, sempre me tira da ressaca. Gosto muito da narrativa dela. Acho que eu consigo gostar. Acho que eu vou pegar ele. Mas vou pegar aqui meu videogame. Pra jogar um Animal Crossing, né, gente? Que ninguém é de fé. Hora de jantar sopinha e assistir Big Brother. Fim de noite.